Olá, meus queridos. O meu nome é Letícia. Bem-vindos ao meu canal, onde partilhamos as histórias de amor mais envolventes, os romances mais emocionantes e histórias de cortar a respiração. Subscrevam e ativem o sininho. Às vezes um único verão é suficiente para mudar tudo o que você achava que sabia sobre si mesma. Me chamo Alice, tenho 19 anos e sou totalmente filha da cidade grande, Rio, praia de fim de semana, balada, metrô lotado, vida correndo. Quando minha mãe disse que eu ia passar as férias na fazenda da tia Lúcia no interior de Minas Gerais, quase surtei. Ar puro vai te fazer bem, ela insistiu. Peguei a mala de má vontade e fui. A fazenda fica num vale escondido, cercada de morros verdes e mata fechada. A casa grande é antiga, de madeira, com alpendre largo, cortinas brancas dançando no vento e aquele cheiro constante de capim, café coado e couro. Logo no primeiro dia, quando chegamos, ele estava lá, seu Mauro. 48 anos, capataz e vaqueiro da fazenda. Alto, ombros largos, pele queimada de sol, cabelo grisalho por baixo do chapéu de palha gasto, olhos claros que parecem enxergar até a alma e uma voz grossa, calma, que parece sair direto da terra. Cumprimentou minha tia com respeito, me ajudou com a mala e só falou: "Bem-vinda, menininha da capital." Quando nossos olhares se cruzaram, senti um arrepio que não explicava. Eu soube na hora que aquele verano seria diferente. Tia Lúcia logo me colocou para ajudar o seu Mauro, dar comida para os cavalos, limpar cocheira, carregar lenha. No começo foi um sofrimento. Eu nunca tinha segurado uma enxada na vida. Seu Mauro nunca ria alto, só aquele sorriso de canto de boca, quente, e me ensinava tudo com uma paciência infinita. Tinha história para cada coisa, do bezerro que nasceu de pé, do touro que quase o matou, da noite em que o rio subiu e levou a ponte. E sempre repetia: "Tudo tem seu tempo, menina. Quem corre, tropeça." Os dias começaram a ficar mais lentos. Acordar com galo, cheiro de café, sinos das vacas. Eu comecei a sentir o ritmo, e o seu Mauro sempre por perto, consertando cerca, ordenhando, ou só encostado no curral com uma caneca de café olhando o horizonte. Uma manhã acordei mais cedo que todo mundo. O ar ainda estava frio, orvalho no chão. Fui pro curral e o vi lá, seu Mauro, sem camisa, só de calça jeans velha, músculos brilhando de suor, caneca na mão, olhando os cavalos. Ele me viu, acenou com a cabeça e disse: "Não dormiu, capital?" Ficamos um tempo em silêncio, só ouvindo os animais. Ele contou baixinho como domou o primeiro cavalo com 16 anos e o que aquilo ensinou sobre confiança. Eu ri e disse que paciência nunca foi o meu forte. Ele me olhou fundo, demorado, e falou só: "Às vezes a vida obriga a gente." Naquele dia alguma coisa mudou. A partir daquele dia, eu inventava qualquer desculpa para ficar perto dele. Acordava antes do sol nascer só para encontrá-lo no curral, ajudava a dar ração para os cavalos, carregava sacos de milho, limpava a cocheira, qualquer coisa. Tia Lúcia achava graça. Nossa, a menina virou fazendeira da noite pro dia. Ela não fazia ideia de que eu não estava ali pelo trabalho. Eu estava ali por ele. Seu Mauro parecia saber. Nunca falava demais, mas cada olhar dele me atravessava. Quando eu tropeçava com o balde, ele não ria alto, soltava só aquele som grave, rouco, que descia direto pro meio das minhas pernas. E as mãos dele? Meu Deus, aquelas mãos grandes, calejadas, queimadas de sol, com cicatrizes antigas de corda e cerca. Quando ele me entregava uma pá, quando segurava meu braço para eu não cair da escada, quando passava o pano no meu rosto suado de poeira, cada toque ficava queimando na pele por horas. Uma vez estávamos no paiol arrumando feno pro inverno. O calor lá dentro era insuportável, o cheiro de capim seco tomava conta de tudo. Eu subia a escada com os fardos, ele ficava embaixo e me passava. Quando me estiquei demais, a blusa subiu e deixou a barriga de fora. Olhei para baixo, ele não desviou o olhar. Ficou parado, me olhando de baixo para cima, devagar, como se estivesse tirando minha roupa com os olhos. Senti o rosto pegar fogo e, ao mesmo tempo, um aperto tão forte entre as pernas que quase deixei o fardo cair. Em outra tarde estávamos na horta. Eu molhando os canteiros, ele passou, pegou a mangueira da minha mão e me encharcou de propósito. Eu gritei, ri, revidei. Em segundos estávamos brincando de guerra d'água como duas crianças. Só que a gente não era criança.
Ele me pegou pela cintura, me levantou do chão como se eu fosse pena, me rodou no ar e me colocou de volta no chão, colada nele. A camiseta dele estava grudada no peito, marcando cada músculo. Nossos rostos ficaram a centímetros. Eu sentia o calor do corpo dele, o cheiro de terra, suor. Homem. Você tá muito saidinha, capital. Ele murmurou com aquela voz que parecia cascalho. Eu não consegui responder. Só fiquei olhando para a boca dele, o coração disparado. À noite, quando tia Lúcia dormia cedo, eu ficava acordada ouvindo os sons da casa. Meu quarto ficava bem em cima do quartinho dos fundos onde ele morava. Às vezes ouvia os passos dele, o ranger da porta, o tilintar de uma garrafa de cachaça. Eu ficava deitada, olhando pro teto, imaginando ele ali embaixo, talvez também acordado, talvez pensando em mim. Uma noite veio uma tempestade pesada. O céu escureceu de repente, o ar ficou elétrico. Tia Lúcia tomou remédio para dor de cabeça e apagou cedo. Eu sentei na varanda vendo os primeiros pingos grossos caírem. De repente ele apareceu do lado, só de calça jeans e camisa aberta, garrafa de cerveja na mão. Vem comigo. Foi só o que disse. Eu fui. Sem perguntar para onde. Ele me levou pro celeiro velho, aquele que quase não usamos mais. Lá dentro estava quente, seco, o cheiro de feno velho era forte. Ele fechou a porta pesada atrás de nós. O barulho da chuva no telhado de zinco era ensurdecedor. E ali ficamos. Sem falar nada. Só o trovão lá fora e nossa respiração aqui dentro. Ele me olhou, longo, calmo, profundo. Deu um passo. Outro. Até não sobrar espaço nenhum entre a gente. A chuva caía tão forte que parecia que o mundo lá fora ia acabar. Dentro do celeiro, só existíamos nós dois. Seu Mauro estava tão perto que eu sentia o calor do corpo dele antes mesmo de ele me tocar. Ele ergueu devagar a mão, tirou uma mecha molhada do meu rosto e deixou os dedos deslizarem pela minha bochecha, pescoço, clavícula. O toque era leve, mas queimava como brasa. Alice. Ele falou meu nome tão baixo, tão rouco, que parecia um pedido e uma ordem ao mesmo tempo. Eu não consegui falar. Só levantei o rosto, olhei para ele, e isso bastou. Ele me beijou. Não foi beijo de novela, foi beijo de homem que esperou semanas. Boca firme, língua invadindo sem pedir licença, barba arranhando gostoso, gosto de cerveja e terra. Eu abri a boca, deixei ele entrar, e tudo explodiu dentro de mim. As mãos dele agarraram minha cintura, me levantaram do chão como se eu não pesasse nada e me sentaram em cima de um monte de feno. Em 2 segundos eu já estava com as pernas enroscadas na cintura dele, puxando ele para mais perto. Ele gemeu dentro da minha boca, apertou o corpo contra o meu, e eu senti ele duro, pulsando, enorme contra minha barriga. Eu queria isso desde o dia que você desceu do ônibus. Ele rosnou no meu ouvido, mordendo o lóbulo. Eu também. Eu consegui soltar, a voz tremendo de tesão. Ele arrancou minha blusa molhada pela cabeça, jogou no chão. O sutiã foi junto. A boca dele desceu direto para os meus peitos. Chupou, lambeu, mordeu de leve até eu gemer alto. Minhas mãos agarraram o cabelo grisalho dele, puxaram com força, pedindo mais. Com uma mão só ele abriu o botão da minha short, puxou tudo para baixo junto com a calcinha. Eu chutei as roupas pro lado, fiquei completamente pelada na frente dele, só com a luz fraca que entrava pelas frestas do telhado. Ele deu um passo para trás, me olhou de cima a baixo, devagar, como se estivesse gravando cada centímetro. Você é a coisa mais linda que já passou por essa fazenda, ele disse, voz rouca de desejo. Depois ajoelhou na minha frente, abriu minhas pernas e abaixou a cabeça. Quando a língua dele me tocou, eu quase gritei. Ele me lambeu devagar, saboreando, como se eu fosse o melhor doce da vida dele. 2 dedos entraram em mim, se curvaram exatamente no lugar certo, enquanto a boca chupava meu clitóris sem parar. Eu gozei em menos de 1 minuto, forte, o corpo todo tremendo, as coxas apertando a cabeça dele, ondas e mais ondas que me deixaram cega e surda. Ele subiu, limpou a boca com as costas da mão, os olhos escuros de tesão puro. Eu puxei ele pelo cinto, abri a calça com as mãos tremendo. Quando peguei nele, quente, duro, grosso, ele soltou meu nome num gemido rouco que fez meu ventre se contrair de novo. Por favor, agora, eu implorei. Ele me virou de costas, me dobrou sobre o feno macio,
uma mão firme na minha nuca, a outra guiando ele para dentro. Entrou devagar, centímetro por centímetro, me abrindo, me preenchendo até eu sentir que ia explodir. Eu mordi o próprio braço para não gritar. Ele parou um segundo, deixou eu me acostumar, depois começou a se mover. Primeiro fundo e lento, depois mais rápido, mais forte, cada estocada batendo exatamente onde eu precisava. A mão dele desceu, achou meu clitóris de novo, esfregou no mesmo ritmo das estocadas. Eu gozei outra vez, ainda mais forte, o corpo convulsionando, apertando ele dentro de mim. Ele perdeu o controle, agarrou meus quadris com as duas mãos, meteu fundo, rápido, até soltar um grunhido animal no meu ouvido e gozar dentro de mim, quente, longo, sem parar. Ficamos assim, colados, suados, ofegantes, o coração dele batendo contra minhas costas. Ficamos ali, ofegantes, colados, o corpo dele ainda dentro do meu, pulsando suavemente enquanto o orgasmo dele terminava. A chuva lá fora tinha virado só um chuvisco, o trovão se afastava. Dentro do celeiro, o ar estava pesado de cheiro de sexo, feno e homem. Seu Mauro saiu devagar de dentro de mim, me virou de frente e me puxou pro peito dele. Eu estava tremendo inteira, de prazer, de choque, de tudo junto. Ele me abraçou forte, beijou minha testa, minhas pálpebras, o canto da boca. Foi a sua primeira vez, né, capital? Perguntou baixinho, quase com medo da resposta. Eu só conseguia sentir, escondendo o rosto no pescoço dele. Ele não falou nada de julgamento. Só me apertou mais forte e disse, com a voz mais suave que já ouvi dele, então foi a primeira vez mais linda que já tive a honra de viver. Ficamos um tempo assim, abraçados, nus no feno. Depois ele pegou uma manta velha que ficava num canto, jogou por cima de nós e me puxou pro colo dele. Ali, no escuro, com o cheiro de terra molhada entrando pelas frestas, ele começou a falar, coisas que nunca tinha contado para ninguém. Como saiu da fazenda com 18 anos atrás de dinheiro na cidade, como perdeu tudo, como voltou para cá porque a terra não solta quem é dela. Eu contei da solidão do Rio, das baladas vazias, de nunca ter me sentido em lugar nenhum. E enquanto a gente falava, a gente se beijava de novo, devagar, carinhoso, como se agora tivesse todo o tempo do mundo. Mais tarde, quando a chuva parou de vez, ele me carregou no colo até a casa grande. Passou pela porta dos fundos, subiu a escada sem fazer barulho, parecia que fazia isso a vida inteira. Me colocou na cama, tirou a própria camisa e me vestiu com ela, que ficou enorme em mim. Beijou minha boca uma última vez, demorado, cheio de promessa. Dorme, minha menina. Amanhã o mundo continua, mas essa noite foi só nossa. As semanas que sobraram foram um sonho acordado. A gente se encontrava onde dava, de madrugada no curral, meio-dia no paiol, fim de tarde atrás do depósito de lenha, de noite no meu quarto quando tia Lúcia apagava. Às vezes era rápido, quase desesperado, com medo de alguém ouvir. Às vezes era lento, demorado, como se a gente quisesse parar o tempo. Ele me ensinou a respirar fundo, a sentir de verdade, a viver sem pressa. Eu ensinei para ele que com 48 anos ainda dá para se apaixonar como adolescente. Quando chegou o dia de ir embora, eu estava com a mala na mão na parada de ônibus. Ele me levou, oficialmente para ajudar com a mala. Tia Lúcia se despediu, entrou no carro e foi na frente. Ficamos só nós dois. Ele pegou minha mão, colocou um pequeno cavalo de madeira que ele mesmo tinha entalhado. Para você lembrar de mim, capital. Eu não consegui falar, só chorei. Ele me puxou para ele, me beijou como se fosse o último beijo do mundo. O rio não é o fim do mundo, sussurrou no meu ouvido. E essa fazenda sempre vai estar aqui. Eu fui embora. Mas nunca fui embora de verdade. Desde então volto todo ano, oficialmente para ver tia Lúcia. Na verdade, para ver ele. Às vezes só um fim de semana, às vezes o mês inteiro. E toda vez que entro naquele celeiro velho, ainda sinto o cheiro do feno daquela noite. E toda vez que ele me pega no colo e me leva pro mesmo canto, eu sei, não foi só a minha primeira vez. Foi o dia em que eu finalmente comecei a viver.